mas são inúmeras ruas do asfaltamento na cidade de Parnaíba. E com certeza a melhoria vai vir logo, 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 nós vamos sentir. Agora, nós não podemos tampar os olhos e dizer que não houve, que não está havendo um problema sério quanto à questão da buraqueira da cidade de Parnaíba. Tá certo, presidente. Eu queria só que você reforçasse o convite aí para... Eu queria reforçar, Carlos, eu queria também aqui fazer, você colocou aqui, citou o nome do nosso presidente Wilson, quanto à questão do PAC. Inclusive, ele diz que só não vê quem não quer. E, naturalmente, a oposição, no papel de oposição, ela não quer ver. Mas, Carlos, aqui foi discutido, rediscutido, né, no estado do Piauí, a questão de recursos que foi oriundo do governo federal. Inclusive, eu mesmo... Todos sabem o que eu sempre disse, que Paraíba foi beneficiado demais, a municipalidade foi beneficiada demais, isso hoje reconhecido claramente pelo próprio prefeito, sobre recursos do governo federal da nossa cidade. Né? Está aí ações na faculdade federal, tá aí o curso de medicina que vai vir, está aí ações no saneamento. Que saneamento, nós não podemos pensar no saneamento, nós não temos que estar revoltado com o saneamento, nós temos que estar revoltado hoje com a ação da construtora e da GESPISA de não ter feito o serviço correto. Mas o saneamento de quase a integridade da cidade, isso vai trazer um benefício de saúde para a comunidade imensurável, né? Imensurável. Então, isso é uma ação do PAC. Nós estamos milhões em empregos diretos. Nós não podemos esquecer que hoje, Parnaíba, discutivelmente, hoje Parnaíba tem empregos aí diretos, muito, e nós temos que nos preocupar quando essas obras acabarem, de dar continuidade em outras obras. Esses empregos são temporários.